Informações exclusivas da prisão do traficante Fuminho. Como isso mexeu com a maior facção criminosa do Brasil? A rotina nos hospitais brasileiros no combate ao coronavírus. E o esforço para não deixar faltar equipamentos de segurança. Golpes da pandemia, álcool gel pirata, preços abusivos, até o gás de cozinha sumiu. Como o consumidor se livra disso? Mãe de Neymar assume namoro com amigo do filho famoso e provoca polêmica. É no Domingo Espetacular, logo depois da Hora do Fábio.